E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Let's Play. Hoje eu trago para vocês esse novo jogo é, lançamento para Android que é o Death Bridge. Bom, galera, esse é um jogo de terror, é disponível para Android. Que é, nosso objetivo é estar tá sobrevivendo, tá? A gente tá numa espécie de casa abandonada. A gente tem três chances com três personagens Femininas que lembram um pouco de anime, né? em questão do visual. E é, a gente tem que sobreviver, mano. Aqui tem um monstro. E a gente tem que fugir dele, tá? É, o jogo é offline e está pesando 59 megas. Então, ok, galera, vamos lá. A gente tem essa opção de estar tá parando de respirar que deve ser pro monstro não achar a gente, porque a gente fica gemendo, igual um maluco, né, velho? A mina que fica gemendo demais. Eu não entendo porque que ela fica. <laughs> não sei se ela tá excitada com isso tudo ou tá. Sei lá, tá ligado? Nossa, deixa eu abaixar um pouco aqui a acessibilidade. Já era pra mim ter trazido alguém pra ele jogo aqui há mais ou menos uns. Não sei, uma semana, né? Caralho, velho, deixa eu abaixar um pouquinho mais aqui Beleza, bom, vamos lá Eu já joguei, tá? Só que eu não tinha trazido a gameplay pra vocês Ó, a gente tem uma chave aqui já É, só que é o seguinte, galera A gente tem o objetivo de sair dessa casa Eu não sei porque que a porra da protagonista tá nessa casa Porque essa casa não é uma coisa legal Mas enfim, mano, vamos abrir aqui a porta Não tomei susto, mas na hora eu tinha tomado um susto da porra, velho ó Beleza, aqui é, é, é. Ele não mata, tá? A gente ainda. Beleza, como é que eu passo isso aqui, velho? Passou? Beleza. Já tá vindo, é? Caraca, velho. Mostrar tá vindo, galera. Mano, o jogo é difícil, galera. Tinha que achar uma pá de coisa. Vai, abrir alguma coisa. Ah, foi a gaveta aqui. Ai. Não, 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 não. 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 Não, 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 Tchau, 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 tchau. Falou, valeu. Falou, valeu. Opa, vamos correr, vamos correr. Tinha vai correr pra caralho agora, beleza. Pô, tem um negócio ali que não deu para pegar. Derruba isso. Merda, mas eu derrubei na minha frente. Ai. Merda, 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 velho. Nossa, eu não sei nem onde eu tô indo. Nossa, botei tudo, cara. Ô, oh, louco, mano. Não, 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 não. Nossa, já morri, velho. Nossa, foi horrível. Não peguei nada, velho. Erina Mizuko está morta. Agora a gente tem duas personagens. Yuri Okada e Rika Koda. Bora botar nessa Rika Koda aqui. A segunda personagem já sobrevivente. Ok, vamos lá. Mano, uma coisa que precisa ser melhorada nesse jogo é que a gente segura aqui a respiração e não acontece exatamente nada. O monstro ele continua atrás da gente. Olha, ela morta lá, velho. Uma chave boa. Porra, ele tá quebrando já alguma coisa aqui, velho. Ai, não. Pra que o cara se esconde se ele vê, velho? Ó, já vai vir aqui. Ah, velho. Ah! Sai fora. Sai fora. Sai, sai, sai fora, mano. Vamos correr, vamos correr. Mano, não serve ainda, tá ligado? Vai Droga, não, eu me tranquei de novo Ah, não Ah, não Nossa, que merda velho. É pra me trancar ele, não me trancar Caraca, velho Que droga, mano Acabou de vir um anúncio aqui bem na minha cara, sabe? Tipo, ah, você quer ver um anúncio? Mas foda-se, vou botar um anúncio pra você, beleza Nossa, eu não... Mano, eu não vou zerar esse game, cara Porque, mano, é muita coisa, velho. você tem que pegar vários itens Precisa é de bateria. Onde merda ele tá vindo, velho? Aqui tá trancado, não tem como passar para cá. Vou descer lá embaixo, velho. Oxe, não. Onde? Não sei onde. Mas vou correr. ó aqui é a porta da saída galera a gente achar uma par de coisa ai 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 já vai correr vai correr vai correr corre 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 só corre não não quero saber só corre só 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 corre só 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 corre agora vou fazer certo vai boa tá já traz um pouco ele vai vai quebrar beleza Mano do céu, não sei pra onde eu vou, velho. Que eu me escondo. Ele vai vir já. Olha ele lá. Sai fora, mano. Sai fora, velho. Merda, eu fui no lugar errado. Não. Mano, não dá tempo de explorar, cara. Não dá tempo de explorar absolutamente. Nada, velho. Não dá para pegar as coisas. Ele vem demais, saca? E olha que tá na dificuldade normal, velho. Tá na normal. E você tá maluco. A dificuldade aqui é hardcore, mano. Cara, o jogo precisa ser melhorado em algumas coisas, como eu disse pra vocês. Quando você troca a respiração, galera, não muda nada, tá? Absolutamente nada, velho. Não, não dá tempo, velho, de procurar as cor ô oh, mano procurar as as coisas tá ligado os itens eu vou dar de cara com o monstro não vou Ai! nossa ele até ficou bugado pra mim velho game over bom galera é isso aí né mano jogo foda recomendo demais ele tá com a nota de 4,6 na google play Apesar de o jogo não estar perfeito, ele está bem bacana. Né? O nosso objetivo é estar sobrevivendo aqui nessa casa. E, velho mano, jogo muito foda, mano. Muito foda mesmo, né? Vou deixar o link do jogo aí na descrição. É, é isso aí, galera. Eu espero que tenham curtido. Deixe seu feedback. Até a próxima. Valeu.